Será que ele foi muito longe? Alguém em casa? Isso não é nada bom. O que foi isso? Nem fudei. Atrás de ti, imbécil! Merda! Picadillo! Ahí es detrás de ti, imbécil!
Eu diria disso.
pode ser brincadeira. Fuleiro para Condor 1. Identifiquei uma rota para o lago. Procure um moinho bem grande. Tem um caminho do outro lado dele. Um moinho. Entendido. E cuidado. Desligo.
está aí. Não dá. Devemos levá-lo. Tem que arrumar tudo sozinho. Medalhão azul.
você. Thank you.
Que barulho é esse?